Um dos erros mais frequentes que eu encontro aqui no meu consultório de pneumologia é se usar antialérgico para tratar uma tal de tosse alérgica. E tome antialérgico para tratar a tosse. Pessoal, não existe tosse alérgica. Não sei quem foi que inventou esse termo. Existe tosse em paciente alérgico, ou por uma rinocinusite alérgica, ou por uma bronquite, por uma asma. Mas não há tosse alérgica, não é para se tratar tosse com antialérgico. Você tem que tratar a causa da tosse. Se porventura a tosse for causada por uma rinocinusite alérgica em atividade, sim, o antialérgico pode melhorar os sintomas nasais e, consequentemente, reduzir a tosse. Mas não tratar a tosse em si só com antialérgico, tá certo? Principalmente se for uma tosse de origem brônquica, um broncoespasmo, aí que não vai resolver nada, né? Uma crise de bronquite, uma crise de asma não melhora com antialérgico, tá certo? É um erro absurdo ficar tentando melhorar uma crise de tosse por broncoespasmo com antialérgico, de forma nenhuma. Tome muito cuidado com isso. Esse é mais um corte das nossas lives. São lives que eu realizo periodicamente no Instagram e aqui no canal do YouTube. Para quem não me conhece, eu sou George Amado, sou médico pneumologista, realizo atendimento presencial aqui em Aracaju e atendimento online ou videoconsulta para todas as regiões do nosso país. Se você não me acompanha, vai lá no Instagram me acompanhar, né? E me acompanha, faça parte também do canal de transmissão lá no Instagram, chamado Pulmão Blindado, um local onde a gente se reúne para discutir informações importantes sobre doenças do aparelho respiratório.